Telecomunicação é uma forma de estender o alcance normal da comunicação. Tele, em grego, significa ar, e a palavra comunicação deriva do latim comunicare, que significa tornar comum, partilhar, conferenciar. Quando o destino da informação está próximo da fonte, a transmissão é direta e imediata, tal como se processa a conversação entre duas pessoas num só ambiente. Quando a distância entre elas aumenta, no entanto, o processo de comunicação direta se torna mais difícil. Há, entanto, a necessidade de um sistema de telecomunicação, um conjunto de meios e dispositivos que permita a fonte e destino se comunicarem à distância. Comunicação é o processo pelo qual uma informação gerada em um ponto no espaço e no outro tempo chamado fonte é transferida a outro ponto no espaço e no mesmo tempo chamado destino. Telecomunicações é a transmissão, emissão ou recepção por fio, radioeletricidade, meios ópticos ou qualquer outro processo eletromagnético de símbolos, caracteres, sinais, escritos, imagens, sons ou informações de qualquer natureza. As redes de telecomunicação estão sempre aperfeiçoadas para suportar a transmissão de informações com a introdução de novas tecnologias, tanto do lado dos equipamentos de rede, quanto dos meios de transmissão e dos sistemas de operação para gerenciamento. Uma rede de telecomunicações pode ser composta de várias sub-redes, dependendo do tipo de serviço que é provido ao consumidor. Os serviços utilizados pelos assinantes são dispostos em categorias. As categorias mais comuns são: acesso dedicado é um termo técnico relacionado à central de atendimento telefônico ou ao tipo de conexão entre um computador ou um terminal com a internet. É a conexão entre um telefone ou um sistema telefônico, como um distribuidor automático de chamadas ou PABX, e uma empresa operadora de longa distância ou de serviços de telecomunicação. A ligação é realizada por meio de uma linha dedicada que conecta os dois sistemas. A linha tem todas as suas camadas roteadas automaticamente para uma linha específica, que leva ao PABX ou equipamento similar existente na empresa operadora, de modo que as chamadas entre escritórios localizados em diferentes locais podem ser realizadas apenas com a discagem de um ramal telefônico, como se fossem ligações internas. Comunicação é um campo de conhecimento acadêmico que estuda os processos da comunicação humana. Entre as subdisciplinas da comunicação, inclui-se a teoria da informação, comunicação intrapessoal, comunicação interpessoal, marketing, publicidade, propaganda, realizações públicas, análise do discurso, telecomunicações e jornalismo. Também se estende à comunicação como intercâmbio de informação entre sujeitos ou objetos. Deste ponto de vista, a comunicação inclui temas técnicos, biológicos e sociais. A comunicação humana é um processo que envolve a troca de informações e utiliza os sistemas simbólicos como suporte para este fim. Estão envolvidos neste processo uma infinidade de maneiras de se comunicar. Duas pessoas tendo uma conversa face a face ou através de gestos com as mãos, mensagens enviadas utilizando a rede global de telecomunicações, a fala, a escrita que permite interagir com outras pessoas e efetuar algum tipo de troca informacional. No processo de comunicação em que está envolvido algum tipo de aparato técnico em que intermedia os locutores, diz que há uma comunicação imediata. O estudo da comunicação é amplo e sua aplicação é ainda maior. Para a semiótica, o ato de comunicar é a materialização do pensamento ou sentimento em signos conhecidos pelas partes envolvidas. Esses símbolos são, então, transmitidos e reinterpretados pelo receptor. Hoje, é interessante pensar também em novos processos de comunicação que englobam as redes corporativas e os sistemas híbridos, que combinam comunicação de massa e comunicação pessoal e comunicação horizontal. Just put on a big dance sound.
A série informativa sobre as telecomunicações fica por aqui, mas você pode comentar sobre este vídeo. Qualquer sugestão sobre outro tema que você deseja ver, escreva e envie para nós que brevemente atenderemos o seu pedido. Obrigado pela atenção e até o próximo programa. Just put on big dance.